A única afirmativa incorreta é a letra B de bola. Seguindo, questão número 12. Na demonstração das origens e aplicações de recursos, a letra A. A realização do capital é uma aplicação. Ora, integralização de capital aumenta o PL, é uma origem. Então, essa alternativa está errada. Seguindo, B de bola. O aumento do ativo diferido é uma origem. Ora, diferido está aqui no permanente. Se aumentou o permanente, é uma aplicação. A resposta é a letra C, de casa. Porém, vamos pular e analisar a letra D de dado primeiro. D de dado diz, o aumento do exigível a longo prazo é uma aplicação. Ora, se aumentou o exigível a longo prazo, isso é uma origem, então também está errada. E a letra E, a contribuição do subscritor de ações, que ultrapassar o valor nominal é uma aplicação. Isso é ágio na emissão de ações, aumento do PL. PL aumentou é uma origem, portanto está errada também. Até por exclusão, a resposta é a letra C. Mas vamos explicar. A letra C diz assim, o encargo de depreciação é uma origem. Sabemos que tecnicamente, para atender o caput do artigo 188, que diz o quê? A do A indicará as modificações ocorridas na posição financeira da empresa. E no inciso 3º do artigo 188, diz o quê? Que a modificação na posição financeira da empresa é o aumento ou diminuição do CCL pela diferença entre origens e aplicações. Ora, depreciação, sabemos que na forma da lei, estão sujeitos à depreciação o quê? Os bens tangíveis do imobilizado. Como se contabiliza? Debita-se uma despesa de depreciação, que vai diminuir o PL, e credita-se uma depreciação acumulada, que é uma retificadora do imobilizado. Este lançamento, por si só, não provoca alteração no PL, portanto, a depreciação por si só não é origem nem aplicação. No entanto, por que o examinador na prova considera que depreciação é uma aplicação? E aí o concurseiro tem que tomar cuidado, porque a questão que o examinador avalia de forma técnica, que não é o caso, e a questão que o examinador se baseia no texto legal, até mesmo texto legal com falhas, como é o caso aqui. Falha na interpretação de quem está lendo o texto. Veja, podemos ler esse texto simplesmente do ponto de vista legal, o que consta literalmente expresso, e a sua interpretação. Veja, o artigo 188, texto antigo, diz o quê? Caput. A do A indicará as modificações ocorridas na posição financeira da companhia, discriminando 1, origens, 2, aplicações, 3, variação do capital circulante líquido pela diferença entre origens e aplicações. E no inciso primeiro, no rol das origens, cita lucro líquido do exercício acrescido de depreciação, amortização ou exaustão e ajustado pela variação nos resultados de exercícios futuro. Por que que o examinador considerou depreciação como sendo uma aplicação? Pelos simples fatos de estar elencado no inciso primeiro, no rol das origens. Ele não interpretou tecnicamente, ele simplesmente buscou uma resposta de citação legal. Agora, se interpretamos tecnicamente o contexto do artigo 188, quando se diz lucro líquido de exercício acrescido da depreciação, qual é a interpretação? A depreciação apareceu na DRE como sendo uma despesa. Contrapartida diminuindo lá o ativo permanente imobilizado. Portanto, um lançamento que não altera o CCL. Se não altera o CCL, deve ser adicionado ao lucro líquido com o intuito de eliminar esse item, essa despesa, na formação do lucro que servirá de origem para a doar, o chamado lucro financeiro ou lucro ajustado. Portanto, sob protestos, resposta correta da questão da banca examinadora ESAF, letra C. Seguindo, questão de número 13.
Na demonstração das origens e aplicações de recursos do A, são considerados como origem de recursos. Letra A, empréstimo a curto prazo. Ora, esse lançamento debita-se caixa ou bancos e credita-se empréstimos a pagar. Não há alteração no CCL, não é origem nem aplicações. Portanto, prossigo. Letra B de bola, aumento de capital social com utilização de lucros acumulados. Também, debito lucros acumulados, credito capital, lançamento entre contas não circulantes, não altera o CCL, não é origem nem aplicações. Continuando. Letra C diz: o excesso das receitas comparadas com as despesas, ignorando as despesas ou receitas que não afetam o capital circulante líquido, este sim é um lucro financeiro que serve como origem de recursos. Portanto, a resposta é a letra C. Esclarecendo melhor, venha comigo. Aqui está. Imagine uma demonstração do resultado do exercício. Temos aqui receitas que tiveram contrapartida com conta circulante, receitas que tiveram como contrapartida conta não circulante, despesas que tiveram como contrapartida conta circulante e despesas que tiveram como contrapartida conta não circulante. Ora, aquelas que têm contrapartida conta não circulante não alteram o CCL, não é origem nem aplicações. Portanto, devemos pegar o lucro líquido ou prejuízo líquido do exercício, que consta na DRE, e fazer os ajustes. Como? Eliminando receitas e despesas que não afetaram o capital circulante líquido. Eliminar é o mesmo que ignorar, como diz a questão. Então, se esta receita, contrapartida é conta não circulante, não alterou o CCL, se entrou somando, aqui na do A, devo eliminá-la com a exclusão de receitas que tiveram como contrapartida conta não circulante. Com esse mesmo raciocínio, esta despesa que não alterou o CCL também deve ser eliminada, deve ser ignorada, como diz a questão. Se entrou subtraindo, devo adicioná-la. Feito estes ajustes, se resultou em lucro líquido, aqui eu particularmente denomino de lucro líquido financeiro, para não confundir com o da DRE. Ou seja, é uma conta credora que serve de origem de recurso aplicado lá no CCL. Portanto, esse ajuste deve aparecer no rol das origens. Conclusão: a questão diz, no comando, que quer uma alternativa que trate de uma origem. Ora, o lucro financeiro é uma origem. Repetindo a questão: letra C, o excesso das receitas comparado com as despesas. Excesso de receitas sobre a despesa é lucro. É uma conta credora. Ignorando as despesas e receitas que não afetaram o CCR, ou seja, eliminando receitas e despesas que tiveram como contrapartidas contas não circulantes. Sobrou o lucro financeiro. É uma conta credora, portanto, origem de recurso aplicado no CCL. Essa é a resposta. E a letra D de dado? O saldo de resultado de exercício futuro. Volto a afirmar. Do A é uma demonstração financeira dinâmica. Ou seja, só posso entender que há origem ou aplicação quando há aumento ou diminuição de passivo não circulante, quando há aumento ou diminuição de ativo não circulante. A questão diz saldo de resultado. Saldo não alterou em nada, não é origem nem aplicação. Da mesma forma, a letra E, que diz o saldo credor de correção monetária. Saldo não alterou em nada, é estático, portanto, não é origem nem aplicação. Questão de número 14 diz: numa demonstração das origens e aplicações de recursos, as origens dos recursos somaram 1.300. Então, dados fornecidos. Foi fornecida a origem de 1.300. Outros dados pertinentes. Ativo circulante no início 1.600, no final 2.400. Passivo circulante no início 900, no final 1.200. Portanto, foi também fornecido ativo circulante no início e no final, passivo circulante no início e no final. O que se quer a questão? Pede-se, com base nesses dados, determine o montante das aplicações de recursos da referida demonstração e marque a alternativa que o contém. Então, a questão quer saber o valor das aplicações. Ora,
Como se resolve uma questão prática como esta? Exatamente na fórmula. Está aqui a resolução. Origens menos aplicações tem variação do CCL. Vamos trabalhar de forma fácil. O examinador já forneceu as origens. Então, aqui, apresento. E quer saber o valor das aplicações? Uma interrogação aqui, então. Para que possa chegar à resposta, é necessário calcular o CCL. Então, aqui está. Primeiro, vamos calcular a variação do CCL. Posso descobrir a variação do CCL pela diferença entre CCL final e CCL inicial. Lembre-se, CCL, na forma da lei, é a diferença entre o ativo circulante e o passivo circulante. Se eu pego o CCL final menos CCL inicial, é a variação do CCL. Trabalhando com os dados fornecidos. Ativo circulante no final, 2.400. Passivo circulante no final, 1.200. CCL final é de 1.200. Ativo circulante no início, 1.600. Passivo circulante no início, 900. A diferença é o CCL inicial. CCL final, 1.200. Menos CCL inicial, 700. É a variação do CCL de R$500. Portanto, eu já sei, R$500 é a variação do CCL. Pronto, agora já posso resolver a questão. Ora, a aplicação é igual, trocando os reais. 1.300 menos 500, portanto, aplicações é igual 800. Assim, a resposta é a letra A. Seguindo, questão número 15. Dados preliminares. Empresa Comércio e Indústria Galo da Noite S.A. Dados fornecidos, observe. Capital circulante líquido em 31/12/91, 9 mil. Capital circulante líquido em 31/12/90, 3 mil. Aplicações de recursos em 31/12/91, 4 mil. Pede-se. Os elementos acima permitem concluir que o montante das origens, na demonstração das origens de aplicação de recursos em 31/12/91, foi de... Então, a questão quer saber o valor das origens. Como se resolve? Ora, pela formulazinha, origens menos aplicações é igual à variação do CCL. A questão já forneceu o valor das aplicações. Quer saber o valor das origens. Portanto, temos que descobrir, em primeiro lugar, o valor da variação do CCL. E para facilitar, ele já forneceu, olha. CCL no final, quanto? R$9.000. CCL inicial, R$3.000. CCL final menos inicial é a variação do CCL de R$6.000. Ora, temos agora a equação completa. Hã? Que é o valor da variação do CCL. Pronto, podemos resolver. As origens é igual a 6.000 e, mudando de lado, muda o sinal, mais 4.000. Portanto, total das origens é de R$10.000. E assim, a resposta da questão de número 15 é a letra D de dado. Seguindo, questão de número 16. Na demonstração das origens e aplicações de recursos, considera-se como aplicação de recursos. Opa, a questão quer no comando o quê? Aplicação de recursos. Basta observar aqui no esqueminha. Alternativa A.
A redução do passivo exigível a longo prazo. Exigível a longo prazo diminuiu é uma aplicação. Portanto, a resposta é a letra A. Analisando as demais. B de bola. A realização do capital social. Aumento do PL é uma origem. Está errada. C. Os dividendos recebidos. Ora, eu debito caixa e credito o investimento. Ou debito caixa, debito o dividendo a receber e credito o investimento. De qualquer forma, diminui o permanente. Diminuição do permanente é uma origem. E a questão que é uma aplicação. Letra D de dado. A redução do realizável a longo prazo. Realizável a longo prazo. Diminuiu é uma origem. A questão que é uma aplicação. E por último, letra E. O encargo de depreciação, amortização e exaustão, falamos, tecnicamente não é origem nem aplicação, mas concurso público é a legalidade. E na lei, depreciação, amortização e exaustão, está como acréscimo ao lucro líquido no rol das origens e a banca tem considerado como origens. Portanto, aplicação somente, alternativa, letra A. Seguindo. Questão de número 17.